Que aparece como a alva do dia, formosa como o luar, brilhante como a luz do sol, eis aqui a mais formosa dentre as mulheres, seguindo as pisadas de um cordeiro está. Tantos espinhos, imponente como exército com bandeiras, que achou graça diante dos olhos do Rei dos Reis, podendo a sua sombra se assentar. Graciosa pelo caminho ela vem, revestida de um poder sobrenatural. Amada minha, menina dos meus olhos, tal qual imaginei em meu coração. Recebendo o vinho das mãos do Mestre.
Sacudindo as nações.